Fala galera, beleza pura? Mais um vídeo top, mais um vídeo de Honda. Uma HR-V novinha, montamos um som bem legal, custo-benefício excelente, mas com muita qualidade. Então, curte Honda, quer melhorar seu som? Bora pro vídeo! Hoje o vídeo é nessa belezinha aqui. Esse é um dos carros que a gente faz muito aqui. Na verdade, Honda no geral. Vou mostrar um pouquinho aqui. Esse é uma HR-V. Estamos com esse Civic aqui para montar som. Ali atrás tem outro SI também para fazer som. Aqui estamos com esse Honda Civic, fazer comando de som no volante, arte e tal. Aqui tá com SI novinho. Então, Honda a gente faz bastante aqui. No geral, bora focar nesse som da HR-V, que ficou bem legal e vale a pena aí. Bora lá! Pra quem não me conhece, me chama de Mar Júnior, tô sempre fazendo conteúdo sobre som, acessórios, dicas automotivas e algumas adaptações. Então, curte esse tipo de segmento aí, de conteúdo, já se inscreve no canal e dá uma força. Bora mostrar essa HR-V que valeu muito a pena e ficou bem legal. Galera, mostrar pra vocês o que a gente fez na HR-V. Kit focal coaxial na traseira. Ele foi um dos inscritos sorteados do nosso podcast. Ganhou esse alto-falante, trouxe pra gente fazer a instalação. Na frente colocamos um duas vias Sensation, ele comprou, trouxe, a gente fez somente a instalação. Falamos uma multimídia Nave Pro, caixa amplificada da Falcon, ficou bem legal, ativamos a saída subwoofer. Aqui tá os equipamentos que a gente tirou, né? Usamos um amplificador TS440. Vários detalhinhos, fez manta acústica, tratamento acústico. Ele comprou os equipamentos aqui, a moldura. O Twitter já ficar na coluninha aqui, né? Já direcionava no retrovisor. Olha como ficou bonito. Bem legal. A bordo aqui, fizemos tudão. Que dava para ativar, a gente ativou. Então, ar ficou na tela, avisos de porta, câmera frontal, câmera traseira, os comandos de volante todos funcionando, os USB todos funcionando. Vou entrar no motorista e eu quero mostrar para vocês. Então agora aqui a bordo do HR-V. Olha só, até na rádio ficou maravilhoso, ó. Vamos lá. Os comandinhos já funcionando, né? Mostrei pra vocês as informações do ar. Essa é uma Nave Pro. O cliente comprou, tá? Trouxe, a gente fez a instalação. Aqui vou engatar ré. Aqui a gente consegue mudar o ângulo. Padrão original. Desengatei, né? Câmera frontal bem eficiente. Por exemplo, aqui, ó, por mais que eu levante tudo aqui, ó, mal consigo ver a roda do Civic ali na frente. Aqui eu consigo ver a calçada, então bem tranquilo se pegar alguma criança, algum objeto ali, não vai passar perrengue. Outra observação também, vou dar partida no carro. As linhas são dinâmicas, né, ó. Ficou bem legal aqui. Agora vamos mostrar o principal, né? Vamos ver se estão tocando. Bora! Ó, galera. Seguinte. Um negócio que eu acho interessante é que a gente consegue copiar as informações do computador de bordo, ó. Bacana, né? Aproveitar que tá aqui na rádio, usem fone de ouvido. Não sei se vai dar pra pegar a qualidade, né? Na verdade não pega via vídeo. O gato vira assim, olha pra você, tá brilhando. Mesmo que tenha um pouco de fila, não tem. É melhor, porque de repente você.
conectar um som maneiro aqui e já mostro pra vocês. Bora! Galera, com o celular conectado, olha o detalhamento dessa música. Dificilmente vocês vão conseguir pegar esse efeito, mas o som da direita, o som sai de um lado da direita, depois vai pra esquerda, as vozes, é muito louco, ó. Ó, por enquanto tocando só o lado da direita, ó. Igual na gravação original. Aqui a gente usou o sistema de processamento de áudio da Nave Pro e o som está focado no motorista, com alinhamento de tempo. Parece um filme. E é isso. Dúvidas? Esse tipo de serviço tem que vir na loja, tem que escutar. Pega algum carro de nossos clientes ou da loja mesmo, escuta, mas é bem legal, ficou bem bacana. Dúvidas? Deixa aí embaixo. Curtiu esse serviço? Gostou? Desce um like aí, compartilha. Tá a fim de participar também, ganhar o alto-falante da Focal igual esse cliente aqui? Segue a gente lá no YouTube, acompanha os podcasts, sempre tem sorteio com um novo convidado. Belezinha? Obrigado pelo apoio de todos, desculpa alguma coisa aí e até mais, até o próximo!